Videozinho rapidinho, pessoal, para informar vocês a mega promoção aí da Kingbo, tanto em baterias LiFePO 4 quanto BMS em geral. Para você que não conhece a Kingbo, hoje é a maior vendedora aí de baterias LiFePO 4, entrega no Brasil com segurança, manda as células individual aí na caixinha bonitinha, chega em casa aí bem protegida com tudo que você precisa para montar seu banco de bateria LiFePO 4 e hoje com preço especial. Vejam, essas bonitinhas aqui, ó, 100 amperes, essas aqui, ó, 88, que dá 95, as baterias top. Vocês têm preferência? Tenho Calbê, gosto muito da Calbê, top demais. Bancozinho aí que eu montei de 88 amperes, que dá 95, e tem as de 100 amperes. Só para você ter uma ideia, hoje as de 88 amperes tá aí 205. A de 100 amperes, 272. Aqui, mesmo que você compre 4, 8 baterias, ela manda individualmente cada caixinha para que a gente se livre da taxação. E quando é taxado, quando ela pega, como é que tá funcionando? Veja, uma célula aí de R$370, que é uma Calbê de 88 amperes, aqui para mim, tá em média aí chegando a 56, 57. E as de reais, a taxa. E as de 100 amperes, que foram as duas que foram taxadas, a minha, de 22 baterias que comprei, duas taxadas. Foram R$ 70,71. Eles estão indo pelo valor aqui declarado pela Kingbo, que é mais ou menos aí numa bateria dessa de 100 ampere. A Kingbo declara 25, 26 dólares, mais 5 do frete, mais ou menos 30 dólares. E está pagando aí 60% em cima desse valor. Mais ou menos R$ 70 nas de 100 amperes e 56, 60, vai dependendo aí do momento, nas de 88. E isso é o padrão que está ocorrendo para a gente. Não é a regra geral, até porque a maioria ainda, mesmo com tanta taxa, ainda passa bastante bateria sem tributação. E os links aí tá na descrição do vídeo, no comentário fixado. E tem BMS, JK, tem Dali, tem um bocado de coisa aí nos links. Dá uma conferida e você vai ver desconto promocional. Se você entrar em outro link antigo, vai entrar sem a promoção. O link dessa promoção é o que está no comentário fixado e na descrição do vídeo. A hora é agora, aí. 100 amperes. O desempenho de LiFePO 4 indescritível.